todos animados e participando comigo. Combinado? Vamos para a aula, turma? Vamos começar? Primeira pergunta da nossa aula. Vocês sabiam que a letra G pode ter som de gato e também de gelo? Vamos descobrir juntos como essa letrinha muda de som e como escrever palavras com ela? Bom, então, galera, já perceberam que na aula de hoje nós vamos falar aí dos sonzinhos da letra G. G, G, G. Que é isso, professora? É como se eu estivesse tomando água, que faz aquele barulhinho assim, ó. G. Isso, coloca a mão aí embaixo da garganta aí, ó, aqui na garganta e percebe, ó. G, G. Esse é o sonzinho da letra G e nós vamos trabalhar ele na nossa aula de hoje. Vamos para o desafio, então? O desafio de hoje é esse aí. Reconhecer e identificar o som da letra G em palavras orais e escritas. É isso mesmo. Já perceberam que eu trouxe até minha garrafinha que está combinando comigo hoje, né? Toda rosa, isso mesmo. Então, olha só, presta atenção no sonzinho. Vamos lá. Gu, gu. Vamos tomar água? Ó. Olha aqui. Quando a água desceu aqui, fez um barulhinho. Gu, gu. Isso, quando eu tomei a água, fez esse sonzinho. Esse é o sonzinho da letra G. Gu. Isso aí. Vamos todo mundo fazendo junto comigo? Gu, gu. Isso, percebem aqui, ó. Então vamos lá, vamos conhecer mais um pouquinho sobre a letra G? A letra G, olha só, tem aí 4 formas de escrever a letrinha G. A letrinha G, né, maiúscula, que a gente fala assim, é a letrinha de forma maiúscula, é essa aqui. E essa aqui é a minúscula. Aqui na cursiva nós temos a letrinha G maiúscula e a letrinha G minúscula, tá? Então a gente faz aí uma barriguinha, puxa para baixo e dá uma voltinha, isso mesmo. E essa letrinha maiúscula a gente usa para escrever nome de pessoas, de cidades, de estados, tá? E essas aqui são as 2 letrinhas minúscula, tá? Essa é a letrinha cursiva G, G, tá? E nós temos girafa, gota e tem galinha, isso mesmo. Eu trouxe também nosso amiguinho aqui para mostrar pra gente, né? Como é que a gente pronuncia essa letrinha G. É igualzinho assim, gente, é como se a gente estivesse tomando água, né? E quando ela passa aqui na garganta e faz aquele somzinho, ó, gu, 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 tá? Então aqui, ó, a boquinha do nosso amiguinho, né? Fazendo aí, então, como é que a gente faz o sonzinho da letra? Qual é a letra, gente? Olha aqui, é a letrinha G, olha só, g, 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 isso! G é o sonzinho da letra G, como se eu estivesse tomando uma água, né? Como se eu estivesse bebendo algo, tá bom? Então vamos lá, galerinha. Bom, aí nós temos o que é. Vamos ver? O que é? Tenho bigodes e gosto de caçar. Mio à noite, adoro passear. Com a letra G, você vai me encontrar. E aí, que será esse que é o que é aí? Né? Ele mia. O que mais que acontece com ele, gente? Vamos ver aí. Ele tem bigode. Ah, quem sabe responder para mim? Isso é o gato. Gato, gato, né? Então, a palavra gato escreve com a letrinha G. Que outras palavras começam também com a letra G? Vocês viram que no começo da nossa aula, na pergunta, estava o seguinte, que o G ele pode acompanhar as vogais e ter um sonzinho um pouco diferente. Quando ele acompanha, por exemplo, o A, né, ele vai fazer G, G, G. Quando ele acompanha o E, ele vai fazer G. Isso. Quando ela acompanha o O, Gó. Quando ele acompanha o I, Gi. E quando ela acompanha o U,
gu. Então, dependendo da vogal que ele acompanha, ele vai ter um sonzinho um pouco diferente, não é mesmo? É o E e o I. Ele vai ter esse sonzinho aí do G e do G. Quando eu falo do A, O e U, ele vai ter esse sonzinho Gá, Gó e Gu, tá bom? Por que, gente? Porque o G sozinho é muito tristinho. Ele precisa de um amiguinho, é isso aí. Vamos fazer uma atividade, turminha? Vamos lá? Bom, essa atividade bem simples, nós vamos pintar a quantidade de sílabas e escrever o nome do desenho. Qual é o desenho de hoje? É um gato, né? E para contar as sílabas, como a gente faz? A gente lembra aí, né? De quantas vezes a gente abre a boca para pronunciar. Gato, gato. 2 vezes. Gato, né? Eu abri a boca 2 vezes para pronunciar a palavra gato. Então, eu vou pintar ali dois círculos, né? Representando, então, as 2 sílabas da palavra gato. Vamos lá? Vamos. E a gente vai escrever, então, a palavra gato, tá? Então, na nossa tela, nós vamos pintar aí 2 sílabas, porque a palavra gato tem 2 sílabas, ó. Gato. Pronto. Então, nós vamos pintar. Vamos botar um risquinho aqui e um risquinho aqui. Porque nós temos, então, 2 sílabas da palavra gato. Não é isso, turminha? Isso aí. 2 sílabas da palavra gato. E eu quero também deixar o seguinte como proposta para vocês pesquisarem outras palavras que começam com a letra G, com a letra G. Combinado? E o que nós vimos na aula de hoje? Hoje nós falamos sobre a letra G, que pode fazer sons diferentes. Quando vem com as vogais A, O e U, ela faz um som forte, gato, goleiro. Quando vem com as vogais E e I, ela faz um som mais suave, parecido com o som de J, como gelo e girafa. Foi bom demais estar aqui com vocês. Espero que tenham gostado da nossa aula. Aguardo todos na próxima. Não esquece o combinado. Curtir a nossa aula, ativar o sininho e compartilhar com os coleguinhas. Até a próxima!